Aí já diminuía, né? Porque quem vende lá, vende lá da porra. Dá licença. População. Fui acionado aqui pela população. Peraí, amor. Peraí. Segundo, tá rodando? Peraí, amor. Não. Segundo, tá rodando? Tá, vai. Amanhã muito triste de sexta-feira. Fui aqui acionado pela população, pelos moradores aqui do Estoril, onde acabou de acontecer um acidente com morte, né, num cruzamento, onde eu, esse vereador aqui, vereador Anderson Branco, a pedido dos moradores, dos comerciantes aqui, como vocês viram nas imagens, eu fiz uma indicação no dia 15/10/2018, a indicação número 3659/2018, para instalação de um semáforo no cruzamento das ruas Mário Gomide, a Mário Gomide é essa aqui, ó, com essa rua aqui, que é a rua Dom Afonso Henrique, a pedido da população para colocar o semáforo. Mas infelizmente, em resposta que eu tive da Secretaria de Trânsito, a resposta sempre é a mesma. A população está aqui indignada por esse fato terrível, com a morte dessa senhora que acabou de ser atropelada e morta. Que a resposta da indicação sempre é a mesma. Sempre está em estudo sobre a viabilidade. Então eu peço que a Secretaria de Trânsito não tenha tanta morosidade na nossa cidade como tem tido, com os pedidos dos vereadores, com lombada, semáforo nos cruzamentos, para que venha garantir a segurança dos pedestres e dos moradores. Olha só, eu acredito que depois dessa catástrofe, desse terrível acidente, dessa morte, agora coloca-se o semáforo. Mas poxa, por que não coloca antes? Por quê? Porque sempre a resposta da Secretaria de Trânsito está em estudo, não pode atender. Aí, olha só a situação. Esse cruzamento é muito perigoso, está precisando urgente de um semáforo. Então eu peço aqui ao senhor prefeito Edinho Araújo, ao secretário de trânsito, que olhe com carinho por essa região, porque eu fui acionado pelos moradores e agora nessa triste notícia aqui, nesse cruzamento, mais uma morte na nossa cidade de São José do Rio Preto. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião. Ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado. O seu. Até mais, pessoal.